chefe quer ver-te esta noite, no sítio do costume. Lá estarei. Posso saber como é que te chamas? O nome é para os amigos. Será que me achas um demónio que mantém preso nesta rotina? Um anjo que dá um propósito? São três L, do Regional. Será que me achas um demónio que mantém preso esta rotina? Um anjo que dá um propósito? Será que me achas um demónio que mantém preso esta rotina? Um anjo que dá um propósito? Será que me achas um demónio que mantém preso esta rotina? Um anjo que dá um propósito?